dia, gente, ó. Bom dia, é assim que está começando o meu dia, aqui no meu quintal. Muito feliz, segunda noite dormindo no chalezinho aqui. E vou dizer a vocês, o sono foi perfeito. Não que a minha casa não seja um lugar de bênção, mas aqui me trouxe mais conforto, porque tem mais ventilação e é muito bom. Então, se você está chegando aqui agora, você está no quintal da Dilma, seja muito bem-vindo. E se não é inscrito, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e vem comigo no meu dia de quintal, gente. É muito bom a gente ter essa experiência de acordar no meio do mato. Eu digo assim que eu tenho um moço que eu sou inscrita no canal dele e ele deixa as folhas cair e ele não tira elas, que é para ele sentir o estralozinho das folhas secas caídas, né, ali no chão. Eu limpo, eu varro elas tudo, mas algumas eu jogo para cima das plantas porque elas ajudam, né? E o meu dia tá começando assim. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Agora vou fazer um cafezinho e é isso, gente. Ontem meu filho disse que foi tão bom dormir aqui na rede. É muito bom. Ele perguntou se eu já tinha dormido aqui. Eu disse já. É muito bom. Agora eu vou lá fazer um cafezinho. E outra coisa que eu quero dizer a vocês, eu acordei com o canto dos pássaros. Isso é muito bom. É muito bom mesmo, gente. Hoje eu vou continuar organizando aqui. E final de semana a gente vai ficar por aqui no quintal. E vocês também vão estar comigo aqui. Olha, caiu uma florzinha do sapatinho de judia. E as abelhas. É muito lindo, gente, é muito lindo. Vem comigo, gente, vem comigo. Ó, gente, deixa eu tirar a rede daqui para mostrar a vocês. O novo cantinho. Ó, que legal, gente. Essa planta, ela tava ali, eu tava esperando o momento certo para mim colocar ela aqui. Ela vai subir, vai ficar com essa. Aqui tem essa outra que eu acho ela belíssima também. E aqui no meio, não dá para me plantar porque tem a tomada que eu ligo. Eu coloquei essa aqui só para dar um verdinho. Mas aqui não dá porque tem a tomada. Talvez até dê, mas uma planta que eu preciso regar com água, ela toda, não dá pra mim botar. Eu vou comprar um negocinho pra tampar essa tomada. Mas, gente, tá ficando muito bonito o meu cantinho. E vocês são responsáveis também por isso. Porque como eu gosto desse lugar, eu gosto de incentivar as pessoas a ter esse cantinho verde. Tá muito bom. E tá ficando muito fofo esse cantinho. Daqui a pouco a gente vai ver como é que vai ficar isso aqui. E vocês vão acompanhar esse processo lindo. Eu quero mostrar a vocês também, gente. Essa aqui, ó. Essa é uma costela de Adão, que ela tá aqui. Depois eu vou ver se eu mudar ela para outro lugar.
porque ela ficou aqui, ó, a planta desagarrou, ela desagarrou. Dessa aqui, ó, eu tenho também, que é pra mim fazer muda. E tá sendo assim os dias aqui no meu quintal. O cenário vai ser esse. Ela é bonita também. Eu queria colocar ela ali. Talvez eu coloque essa costela de Adão. Gente, a noite aqui tá sendo maravilhosa. A gente tá aqui reunido. Meu sobrinho, família, aniversário do meu sobrinho, 43 anos. E a gente já tomou banho de piscina, relaxou. E ele vai ser a primeira pessoa que tá aqui. Agora a gente vai fazer a fogueira, vai ter milho, vai ser muito bom. Todo mundo já tá ali dormindo, descansando. E eu tô aqui, ó, com Branca, organizando tudo. Pra gente ter uma noite assim maravilhosa em família. A coisa mais gostosa que tem é você estar com sua família. E eu tô muito grata a Deus por isso. Jair é um sobrinho muito querido. E eu vi nascer, eu lembro como se fosse hoje, o dia que ele chegou. E a gente tá aqui desde cedo comemorando. E agora à noite vai ter fogueira, vai ter música, vai ter milho assado e tudo de bom. E Branquinha não sai do nosso pé. E a gente tá aqui, ó. Maravilha. Isso é que é vida, gente. Tá com a família, é tudo de bom. E vocês vão ver muito isso aqui no quintal da Dilma. A gente tá organizando, agora eu vou acender a fogueira. E meu marido já tá lá organizando as coisas. E algumas pessoas estão dormindo e descansando, porque daqui a pouco vai ter música e milho na fogueira, queijo assado e tudo de bom. Família é tudo. Então estamos aqui neste dia maravilhoso, celebrando. Falta algumas coisas da família. A gente tomou banho de piscina a tarde toda. Agora vamos celebrar a noite. Já teve eclipse, meu marido está aqui, meu filho querido. E vamos acender a fogueira. Gente, eu e marido, a gente já tá aqui, ó. Vai fechar assim. A gente já tá fazendo a fogueira aqui, ó. Ah. Mas dá. Ó. Meu marido tá fazendo ali, ó. É, devagarzinho a gente chega lá. Gente, ó. Tá sendo maravilhoso já aqui no meu quintal. É a inauguração do do quintal da Dilma, gente. Nós estamos muito felizes, né, marido? É muita paz, muito amor. A fogueirinha. Ah, a gente tá ali, gente, porque a gente agora substitui no cantinho o encanto. É muito bom. Vou pegar mais lenha, gente. A gente tem lenha aqui que a gente juntou. E ó, que maravilha, gente. Que benção. É porque não tinha mais milho. Na hora que eu fui, já tinha acabado o milho. Eu esqueci de comprar na feira, mas tudo bem. A gente assa queijo, acha milho, tem queijo de coalho, a gente assa aqui, ó. E o espaço é esse, gente. Cantinho maravilhoso. Cantinho do quintal da Dilma. Tudo de bom, gente. A gente tem lenha aqui pra gente, ó, ficar aqui, ó, até tarde da noite. E o que eu gosto mesmo, gente, é esse estralinho. Tchac, tchac. E é muito bom. Muita luz, muita claridade. Hã?
A gente já fez aqui, gente, foi sem luz, mas agora tá iluminado meu quintal. Hoje eu tô recebendo a visita do meu sobrinho, da esposa, da filha dele, do filhinho e do meu filho, do amigo do meu filho. Tá sendo, assim, uma noite incrível. Teve o eclipse, né? A gente viu, acompanhou. Foi banho de piscina. Foi um almoço maravilhoso em família. Agora a gente vai curtir essa noite à beira da fogueira e com muito amor e com muita paz. E eu sou muito grata a Deus por este momento. Meu sobrinho está completando 43 anos e a gente estamos aqui celebrando. E eu lembro como se fosse hoje, o dia que ele chegou. Eu lembro, não vou esquecer nunca. Muito grata a Deus por a oportunidade de estar celebrando junto com ele. Pena que falta minha irmã aqui, mas eu sei que ela está presente em espírito. E aí, gente, final de semana foi muito movimentado aqui. Muito, muito, muito. Já acordei cedo, já reguei as minhas plantas e já deixei tudo organizado. Alguns estão dormindo, outros já saíram para trabalhar. Já reguei minhas plantas e já tudo assim, ó. Tudo bonitinho aqui. Branquinha tá ali, ó. Linda, maravilhosa. Meu quintal é tudo de bom, gente. Foi aniversário do meu sobrinho. É hoje, né? Na realidade, mas a gente ficou o final de semana aqui. Foi muito bom. Meu filho, Murilo. Foi muito bom. Muito bom, muito bom. Agora, semana continua, né, gente? Ainda tem movimento aqui no quintal. Colocar algumas coisas em ordem que não deu nem tempo. Porque a gente veio aproveitar. E foi tudo de bom. Vem comigo nos meus dias.